Fala galera, Microsoft na área, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal de Chave na Chave. Eu sei que vocês estão gostando pra caramba. O último campeão aí foi o nosso querido Lázaro, né? Que já levou o golfe aqui do Cidadão. É, vocês eu acho que nem viram esse vídeo ainda, mas de breve no cinema vocês já devem ter visto. É porque quando eu tô gravando esse vídeo, aquele outro ainda não saiu, tá ligado? Então, poucas ideias. Já deixa o teu like, te inscreve no canal, ativa o sininho pra você ficar por dentro de todo o conteúdo aqui do canal Microsoft, entendeu? Daquele jeito que eu mereço. Mano, bigodinho na régua, tá? Hoje nós estamos de bigodinho. Deixa nos comentários o que você achou do bigodinho aqui, beleza? E vamos que vamos, mano. Breno Nascimento tá de BMW com as rodas ridículas. Merece tomar um cocão por causa dessas rodas. Mas tá valendo. Zé Paulinho tá de Subaru, tá ligado? WRX aí, cabuloso. Vamos lá. Fred Maiuri tá de RS7. Não é isso? É, RS7. É. O Lázaro tá com o atual campeão. O Muntley tá de Pulsar, tá ligado? O Vitor Black tá de Charger RT, o genérico. É, o da Chrysler, tá ligado? É o Charger RT versão paraguaia, entendeu? Da China. E temos aqui o RS4 do Luiz, temos o Alpine de Dubai do meu amigo Pedro, coisa linda, ele veio lá de Dubai pra gente fazer esse rachando na chave. E temos aqui o Mudinho, voltou pras lives, pros vídeos, manda um salve aí, Mudinho. Aí, ó, mandou um salve pra rapaziada, salve. Daquele jeito, ele tá de M3 e eu tô aqui de RS4, chavosidade do rolê. Beleza? Vamos começar esse rachazão aqui, melhor de 5. M4? Eu falei M3. É, você tá doidão, mano. Não faz piada não. Vamos lá. Vou começar, hein? 1, 2, 3! Aquele evento começou na frente, hein? Olha lá. É, olha. Não, eu tirei o pé. Acho que o bike tem que frear, dar uma ré e voltar. Nada, pô. Esse carro aqui tá com suave, irmão. Aí, ó. Meu Deus. A suspensão de drift é boa por causa disso aí, tá vendo? Eita porra! Eita, meu Deus, mano, os caras me tacaram na China, velho. É, mano. Luiz aqui, ó, Zé Paulinho, Luiz. Que isso, cara? Mano, esse carro não tem nada. Detalhe, eu tô com medo. Tô com medo acelerador, meu. Ih! Faz curva não. Aí, tá vendo? Esse é o pai. A galera do vídeo passou o que, Paulo? Tá na noia? Passou na noia. Quem foi que ganhou? Ali, pô. Quem foi? Mas eu bati no trem, mas e aí? Não sei, não, ele bateu no trem. Ele bateu no trem, ele ganhou. O trem passou e ele pegou. É ele, então. É. Ó, deixa eu falar, 1x0 então pra Luiz, né? Ó, eu quero que vocês achem o erro do meu carro. Escuta aí, ó. Eu tô falando. Cala a boca, mano. Eu tô falando pra galera do vídeo, velho. Porra! Magoou, hein? Era brincadeira, mano. Vamos lá, agora eu vou ganhar também pra largar de ser trouxa. Vamos lá. 1, 2, 3. Agora eu vou sem massagem. Eita, o Marco queimou, hein? Ô, louco! Sujão! Sujeira! Olha, velho, o Fred, mano! Olha o Fred! Olha, mano! Os caras, velho! Amizade é tudo! Amizade, caramba! Esses caras das amizades boas que eu tenho, rapaz! Aí, ó, Luiz! O Luiz me ferrou ali! Nossa, mano! Só pra eu não ganhar, tá ligado, velho? Magoou meu coração! Eu vou passar os 600. Ô, véi, eu passo direto, mano. Ele só tá. Aqui, ó. Vocês estão falando isso, mas ele só tá andando, velho. Ele só tá andando. Aí, ó, vai perder. Ele não tá fazendo curva, mano. Eu trouxe ele pra zoar, porque se eu viesse com o meu A45, vocês iam tomar benga. Oh,
Eu falei mesmo, eu falo mesmo, eu falo mesmo. É uma mentira ou não é? Não, eu tô só na vez da 45 pra não perder ela, Marco. Ah, que faz de show, só. Vamos lá. Um, dois, três. Pega então, Fred Mayuri, filho de uma rua que pulsa. Pega agora. Oi, Marco. Que boa aí, tá bem na máquina só. Queimei nada. Queimei nada, meu irmão. Esse cara aqui tem bala marcada, viu? Nossa. Ih, vai, Mike. Não faz curva não, negão. Faz curva não. Que isso, velho? O Luiz passou, foi por cima, mano. Luiz passou, foi por cima. É o Braya. Eu sem querer, sai, Breno. Bora! Bora, Zé Paulinho! Bora, Zé Paulinho! Bora! Puxa um guiche aí! Puxa um guiche aí, Zé Paulinho! Ô, véi, olha como é que essa S4 tá roubada, velho. Aí eu tenho que frear. Eu tenho que frear daqui, velho. Ah, mano! Ela não freia, mano. Ela não freia. Deu o Michael, mano. Com o carro ruim, deu o Michael. Vai aos caras, mano. Não, detalhe, eu bati, passei reto. Eu passei reto. Melhor foi mas o Fred me jogou também. Cima, não, eu fui de próxima pra cima. Um a um. Vamos lá. Oi, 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 que isso, trem? Ô, louco! Nem o trem quer que você ganhe. Metrô ganhou agora, metrô ganhou, metrô levou agora, certeza. Aí, você fala de mim, fala do metrô, é agora. Minutinho, procurou outro canto. Vamos lá. Metrô ganhou, vamos lá, preparados? Um, dois, três! Ó, não queimei não, Fred, não queimei não, sou sujão, fico a ronca e pulsa. Quem foi ele? Sou sujão. Que isso, Fred? Não, doido. É, tá, mano. Reclamando. Olha, velho, o Fred, mano. Ô, velho, o Fred é muito sujo, viado. Valeu, Breno. Então, usei o Breno como história, mano. Eu não tô sujo não, Mike. Vai, Mike. Eu vou. Aqui, ó. Ô Zé, é você que vai ganhar, Zé. Porque eu vou afundar o Fred, Zé. É você que vai ganhar. É, você que vai ganhar. Não. Ah, o Fred. É você que vai ganhar. Vai, Zé. Eita. Deu laço, velho. Deu laço. Você ficou só com os amigos, viu? Falo nada. Ô, velho. Não freou, velho. Não acredito que o Zé Paulinho não conseguiu fazer, velho. Sério? Bora, Vitor Black. Corta pra vida, meu filho. Ô, mas nem que você me sujasse, até ainda assim ele ganhava. É, ganhou em segundo lugar. Geralmente quem ganha é o primeiro. Ei, ganhou em segundo lugar, então ele não ganhou. Você sabe qual que é o. Você sabe o que é o segundo lugar, gente? É o pior lugar. É o primeiro fracassado. É o primeiro fracassado. Exatamente. O segundo lugar é o primeiro perdedor, tá? Vocês sabem disso, né? Vamos lá então. Um, dois, três! Alguém fecha o mic aí! Alguém. Não dá pra mim agora não, velho. Mano, você vem pra curva não, mano, Cui, vai me deu. Eu vou tentar, mas não dá não. Deixa eu esperar sair, né, mano? Ih, errei. Bora, vai, mano. Mano, o que esse cara arrumou? Eu fiz a curva, né, o quê? Ah, olha o Maico sujão, velho. Maico sujão. Que isso, sujo. Pedro? Ah, bateu. Ô, Rudinho, aí não, né? Nossa, Deus. Maico passa dentro dos outros. Eu dei só uma escorada, mano. Eu dei só uma escorada. Foi nada, não, pô. O Mike usando a porta dos outros é mais. Não, mas eu queria usar só a do Fred. Você tava lá porque você quis. Usou três portas, Mike. Ganhei uma vez. Eu queria usar a porta só a do Fred, só que você tava lá no lugar. Os de verdade é os de tensão, tá, Michael? O Pedro foi lá pro porta 3 agora. Foi, mano. Meu Deus. Foi um escoradinho de leve, rapaz. Vai lá, quem que é o próximo? Quem ganhou essa? Quem que é o próximo? Sei lá. Eu ganhei 3 já, Maicon. Já ganhou 3? Não, tá doidão. Que? 3? Não. Foi duas. Duas. Ganhou. Ganhou só duas. Vamos lá, a última então. Vamos lá. Se ninguém ganhar, ele ganhou. Vai lá. Um, dois, ué. Três. Se ninguém ganhar, ele ganhou. Ele ganha pra ele ganhar, mano. Ele tem que ganhar pra ganhar. Ô, Fred, filho de uma azunha.
Ô, velho! Eu fui na frente dele e freiei, velho! Mano, que cara comédia, velho! Que cara comédia! Eu tô pumbando, Michael! Eu tô pumbando, mano! O Breno, tá doidão? Breno não. Sem vir, Michael! Ai, meu Deus! Eu fui seco, mano. Freia não, que eu vou te jogar você pra lá. Eu nem freiei, eu fui na parede, você não vim, velho. Alguém suja o Mike aí por mim? 25 conto pra quem sujar o Mike. Ai, Jesus, o boot vem. Deu bom. Dois pra mim, hein? Dois pra quem? Luiz. Então vamos lá, a última agora, Ô, galera, vou trocar o nome pro Corrida dos Sujões, tá ligado? Quem que foi? Ô, Maico, quem que foi sujo aqui? O Bruno já erra a curva, ele tá reclamando que eu dei o totalzinho. Ô, Maico, ninguém foi sujo aqui não, pô. Aqui, ó, o negócio é o seguinte, ó. Eu dou a vitória pra quem parar o Fred agora, hein. Olha lá, já tá desclassificado. Fred já foi embora já. Fred já foi embora. Queimou. Vamos lá. A vitória é pra quem me derrubar, mas então pra quem sujar o Marco. Ô, Marco, eu faço o Pix agora. Eu faço o Pix agora. Um, dois, três. Eu faço o Pix. Ela é olha! Pode vir agora, que o Fred já era, mano. O Fred tá parado aqui. Ô, Marco, puxa o Fred de mão aí, você é óbvio. Então pra cada, Marco. Mano, tinha dois boots no meio do caminho, você quer que fizesse o quê? Desvia. Como? Tem espaço. Tirando. Tem quentão pra quem matar o Marco aí na frente. Ah, que cinquentão, rapaz. Quem matou o Mike? Que isso, tá vendo a contramão ali. Ai, o Zé Paulinho. Ô, velho, já virou bagunça, hein? Já virou bagunça. Você acha? Já virou bagunça isso aí, mano. Você acha? Os caras. Deu Lázaro, mano. Deu Lázaro. Respeita, ganhei. Olá, Zé Paulinho. Muito, Mike. Hã? O golfe é muito apelão, mano. O golfe dele anda bem. Mas é a última vez que ele vem com o golfe, né? É a vida. Vamos lá. Que carro que você vai levar, Lázaro? Dessa bagunça aqui. Deixa eu ver. Eu acho que... eu vou levar aquele... essa... M5. Credo? Mau gosto, hein? A M5. Pegou o carro que não fez nenhum ponto. A M5 é GBT aqui? Exatamente. A roda feia. Então, beleza. Só tá precisando de um piloto, né, Lázaro? Eu também concordo com você. Nossa, caralho, Breno. Ah, não, eu não deixava. Eu não deixava, Breno. O Maico tá falando, mas pra ele ganhar, ele teve que mandar o funcionário me matar. Não. Mentira. O Fred mereceu, não é, rapaziada? O Fred tá sujando. Aqui, ó. O Fred tá sujando desde o começo do bagulho, mano. Desde o começo. O pneu tá furado, furado, você vai ver, eu vou furar o setor de bala daqui a pouco. Vamos lá, galera, deixa o like, é nóis, valeu.